A ação integra o programa Água no Campo, desenvolvido pelo IAT, o Instituto Água e Terra, órgão vinculado à Secretaria do Desenvolvimento Sustentável. Para a instalação de 59 poços tubulares, foram investidos mais de R$ 912 mil. Moradores de 25 comunidades rurais foram beneficiados. Nossa, foi um sonho que nós tinha quando nós estava sem água, porque a gente sempre teve a água da mina aí, serviu para nós o tempo todo, né? Mas foi no meio de uma seca aí e secou, e nós ficou sem água, né? Ficamos sem água mesmo. Aí a prefeitura que manteve nós aqui, né? E daí apareceu essa boca aí, o estado furou esse poço para nós, rapaz. Nossa, foi outra vida. Água excelente, né? Graças a Deus, minha Nossa Senhora, que o poço deu água, né? Que maravilha, gente. Meu Deus do céu, que coisa mais linda do mundo. É muito maravilhoso. Gente, eu estou falando dessas coisas aqui, mas não é de orgulho de coisa, é porque Jesus deu essa água para nós, que nós estávamos precisando da água. Nós estávamos precisando da água, né? Que a água é importante, não é? Sim, é boa Sem vida. a água nós faz o quê? Nada. Então, com a água a gente faz tudo, né? Por conectarem aquíferos subterrâneos com a superfície, os poços artesianos são estruturas essenciais para o fornecimento de água em regiões isoladas. Ao todo, o estado possui 117 municípios que dependem de reservatórios para auxiliar no fornecimento de água à população. O pessoal aqui está carente de água, pegando água de mina, né? E esse programa que a gente trabalha hoje do Água no Campo, ele tem a intenção de servir água potável para toda a população, né? Para as comunidades carentes, que não tem um acesso direto. E hoje estamos aqui em contemplação de 5 poços para o município, né? Em várias comunidades. Através do convênio com o Instituto Água e Terra, aí foi possível ser perfurado esse poço. É um poço de profundidade 102 metros, né? Com a vazão estimada em 18 metros cúbicos hora, que possivelmente atenderá essa comunidade. E se precisar fazer alguma extensão de rede, ele será feito. É um poço que vai atender tranquilamente várias famílias. Ele atende em torno de 200 até 300 famílias tranquilamente. De acordo com a Secretaria de Desenvolvimento Sustentável, a meta é chegar a 150 equipamentos instalados até o fim de 2024.